Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos ao Teatro Paulo Autran, SESC Pinheiros, para o Seminário Internacional Cidades Rebeldes, uma realização do SESC e da Boitempo Editorial. No início da manhã, já tivemos aqui neste teatro a terceira aula do curso de introdução à obra de David Harden, que segue até a próxima sexta-feira. Lembramos que o seminário está sendo transmitido ao vivo na internet pelo canal sescsp.org.br/cidadesrebeldes. E, eventualmente, as imagens do público serão captadas. E agora, para dar início ao terceiro dia do Seminário Internacional, chamamos ao palco o coordenador da Boitempo Editorial, Kim Doria, que irá apresentar os convidados que abordarão o tema Nacionalismo, Identidade Nacional e Segregacionismo. Chamamos ao palco agora Kim Doria. Sobre o nacional, sobre o povo brasileiro, sobre a lógica de condomínio. E ao final do debate, a gente vai ter uma sessão de autógrafos com o Christian Dunker, que lançou recentemente esse grande livro, que é O Mal-Estar, Sofrimento e Sintoma, pela coleção Estado de Sítio, uma psicopatologia do Brasil em tumores. Eu chamo agora ao palco, por favor, os professores Christian Dunker, Roberto Marimoni, José Souza, Matheus Cicionelli para fazer a mediação. Sempre a parte mais difícil. Bom, primeiro, obrigado a todo mundo pela presença. Obrigado a Boitempo pelo convite. Já tem um tempo que a gente tem esse contato, desde uma entrevista com o Mesaros. Enfim, até hoje, a Yumi, o pessoal da Boitempo, mantém atualizado sobre os lançamentos. E mesmo quando eu fui para o interior, eles continuam me informando, me mandando os lançamentos, enfim. Obrigado por não ter me abandonado. Acho que esse debate hoje, ele está aqui no título que é Nacionalismo, Segregacionismo e Identidade Nacional. Na verdade, é um debate sobre a desconstrução de uma ideia de identidade nacional, do quanto o nosso esforço para colocar numa caixinha essa ideia de que, o que é o brasileiro, como você, até o professor Gessa fala isso, o livro dele, assim como você, que não tem nenhuma relação com outros países e que não é um sujeito estranho ali no planeta, como se não tivesse modernizado ainda, que é um sujeito ainda ligado a personalismos, a patrimonialismos, e toda essa ideia que a gente tem de criação de uma identidade nacional, isso cria um problema na medida que a gente coloca essa unidade como uma unidade harmoniosa, como se esse esforço para colocar, criar um sujeito, quem é o brasileiro, de quem é essa identidade, como se isso fosse tivesse um esforço para colocar debaixo do tapete os conflitos muito comuns numa sociedade que mata 55 mil pessoas por ano em conflitos lá no mundo. Então, eu acho que esse é um debate muito mais de desconstrução dessa ideia, desse esforço de dar uma identidade, uma cara do que é o brasileiro, no imaginário, esse mito do brasileiro harmonioso e pacífico e cordial, e que sai na rua cantando que é brasileiro com muito orgulho, com muito amor, e no final da eleição grita morte aos nordestinos. Enfim, o que explica esse conflito que a nossa ideia de brasileiro não comporta? Sem mais, eu vou apresentar os nossos debatedores de hoje. O professor Gilberto Marimoni, historiador e professor adjunto de Relações Internacionais da Universidade Federal do ABC. Formou-se em arquitetura pela FAUSP e tem doutorado em História Social pela Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas na USP.
estudos focados nos temas relações internacionais, modelos de desenvolvimento e comunicações. É autor de 12 livros, entre eles A Venezuela, que se inventa, e Ângelo Agostini, Uma viagem da corte à capital federal, finalista do prêmio Jabuti na categoria Biografias. Foi editor da revista Desafios do Desenvolvimento do IPEA e é membro do Grupo de Reflexão em Relações Internacionais. Integra o Comitê de Redação da Revista Semestral Margem Esquerda, aqui da Boitempo. Em 2014, foi candidato ao governo do Estado de São Paulo. Professor Christian Dunker é psicanalista ligado à tradição lacaniana. Formado pela Universidade de São Paulo, onde obteve seus títulos de graduação, mestrado e doutorado, possui também pós-doutorado pela Manchester Metropolitan University. Atualmente é professor livre e docente do Instituto de Psicologia da Universidade de São Paulo, no Departamento de Psicologia Clínica. Coordena, em conjunto com o Vladimir Safato e Nelson da Silva Júnior, o Laboratório de Estudos em Teoria Social, Filosofia e Psicanálise. E é colunista também em Salto também do blog da 80. Em 2012, ele recebeu o prêmio Jabuti de melhor livro na categoria Psicologia e Psicanálise pela publicação Piada de sua tese de livre docência, Estrutura e Constituição da Clínica Psicanalítica pela Ana Bruno. É autor de Mal-Estar, Sofrimento e Sintoma, publicado pela Boitempo em 2005 e que norteou os debates do Café Filosófico CPFL de maio, do qual foi curador. Jessé Souza é presidente do PE, Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada. Possui graduação em Direito pela Universidade de Brasília, mestrado em Sociologia pela Universidade de Brasília, doutorado em Sociologia pela Cal, aqui é para travar a língua, né, professora da Cal University of Bayern, na Alemanha, eu falei que era para travar a língua. Pós-doutorado em Filosofia e Psicanálise na New School of Research, Social Research de Nova York, e livre docente em Sociologia pela Universidade de Frankfurt, na Alemanha. Realizou diversos estágios pós-doutorais e como professor visitante na Universidade de Bremen, na Alemanha. Escreveu como autor e organizador 23 livros, entre eles a Rádio Brasileira, além de mais de 100 artigos e capítulos de livros em diversas línguas sobre teoria sobre a desigualdade e classes sociais no Brasil contemporâneo. Atualmente é professor titular de Ciência Política da Universidade Federal Fluminense. Professor, gostaria de abrir, são 15 minutos de exposição de cada um, depois a gente abre para perguntas e se alguém já quiser elaborando nesse nosso debate. Bem, antes de tudo, boa tarde a todos. Estou muito contente de estar aqui, ter essa oportunidade de conversar com vocês, sabe, do lado de pessoas que eu admiro. Eu vou me concentrar no aspecto da formação da ciência social brasileira, de como ela é importante, de como ela é fundamental para isso que nós estamos vivendo hoje. É um negócio extremamente importante, a gente tem uma ideia do que está acontecendo hoje, que tem a ver em grande medida com com o Estado, com a dominação social. Ela é inicialmente construída e montada de modo científico. Isso tem a ver com o fato de que no mundo moderno, quem herda o prestígio de dizer o que é certo e o que é errado, seja na esfera pública, seja na esfera privada, é a ciência. Né? Ou seja, a religião fazia isso até 200 anos atrás. Né? Então, toda a dominação simbólica, né, ela tem que ser construída antes de tudo cientificamente, porque lá é o lugar de maior prestígio. Né? Ou seja, então, é sempre construção de intelectuais, o que antes eram profetas. Né? E a partir da construção de intelectuais é que nós vamos ter a disseminação dessas ideias na imprensa, nos tribunais, como os juízes decidem, nas escolas, seja das escolas primárias até as universidades, o que vai ser dito, etc, etc. Tá? Então, dizer, como foi que isso se deu? Eu não tenho muito tempo, vou ter que ser muito breve aqui, talvez a gente possa desenvolver isso depois,
debate, né? Mas a ideia de nação no Brasil vai ser extremamente importante. O Brasil não tinha uma ideia de nação até 1933. Né? E ali vai ser, isso vai ser construído por Gilberto Freire de um modo ambíguo. Né? Quer dizer, ele vai montar, de alguma maneira, o nosso complexo de vira-lata. É isso, ou seja, que nós somos inferiores aos povos do Norte. E de que modo isso acontece? Isso acontece porque a hierarquia ética do Ocidente, ela é montada na oposição espírito e corpo. Mas isso tem a ver quando Santo Agostinho, no século IV, depois de Cristo, pega a noção de virtude platônica e diz que o espírito, né, é o bem, é a virtude, e tudo que vem do corpo, né, é exatamente o contrário, é o mal, né, são as paixões incontroláveis do corpo, mas de tudo o sexo, mas que deve ser reprimido em nome do bem. Isso vai se tornar o caminho de salvação de todo cristão no Ocidente. E quando Gilberto Freire vai definir o brasileiro como sendo, né, exatamente essa pessoa, né, personalista, né, quer dizer, o cara que tem, o cara que é amigo dos amigos, o cara que é emocional, emotivo, etc., sexualizado, etc., etc., vai definir o Brasil como esse ente do corpo, quer dizer, que ele ainda define com alguma ambiguidade, né? Porque ainda não é só o mal aí no caso, né? Tem esse retorno aí do que foi oprimido pela razão ocidental, ou seja, o sexo, etc., coisa assim, quer dizer, não à toa, as nossas grandes festas são todas espécies de celebração sexual, e o brasileiro se vê, né, como ciente sexual, etc., né? Quer dizer, isso ainda dá, isso ainda tem, ainda que seja de modo ambíguo e contraditório, um fator de positividade. O que interessava a Freire era a construção de uma solidariedade nacional de um país que se via como inferior, né, mas que ambiguamente passa a se ver também como tendo virtudes, etc. Né? É isso que faz com que um mito nacional vá ser apropriado a partir dele, quer dizer, de Getúlio Vargas, ou príncipe de Estado, etc., né, como sendo parte, né, parte hoje da personalidade individual de cada um de nós. É desse modo que as coisas funcionam. As ideias, né, viram natureza, de algum modo, né? E hoje a concepção de Freire é uma espécie de segunda pele para nós todos. Isso não é tão grave, eu acho, não é tão ruim, eu acho, porque um mito nacional é uma coisa importante. Né? O que eu acho mais pernicioso é o que a ciência social brasileira, né, que vai nascer do mito. Ou seja, a ciência tem que ser a crítica de todos os mitos. A ciência social brasileira dominante, que vai ser depois a ciência que vai ser dominante na forma como todo brasileiro, né, nós, cada um de vocês aqui, vai pensar a política, o Brasil e quais são as grandes questões brasileiras hoje. Né? Quer dizer, quem vai ser o grande receptor dessa ideia, contraditoriamente, é um herói da esquerda hoje, que é Sérgio Buarque. Né? Ele vai pegar essa ideia do homem emotivo e vai transformar no homem cordial brasileiro. Né? E de Sérgio Buarque, Raimundo Faul, Fernando Henrique Cardoso, Roberto Damasio, e 9 entre cada 10 pensador ou pesquisador brasileiro vai comprar essa ideia como sua. E essa é uma ideia que ela está em causa, seja na direita, seja na esquerda do Brasil. Porque essas pessoas, essas são vacas sagradas, tanto para os liberais conservadores quanto para a esquerda, entre nós, né? O que é um fator extremamente preocupante, né? Porque isso significa que a esquerda não tem um discurso alternativo. Basicamente é isso. Né? Ou seja, essa noção de que o Brasil é atrasado, personalista, patrimonialista, aliás, com um conceito de patrimonialismo completamente retirado, Weber, né, do contrabando, que eu consegui fazer no Brasil, é inaplicável ao Brasil, né? Mas nada disso é pensado, porque essas coisas todas viraram política. Né? Isso tem a ver com a corrupção pensada apenas como sendo do Estado e o mercado sendo só de virtude. Né? Aquele que antes era uma política do Estado de São Paulo, que depois vai ser a forma de percepção dominante do Brasil moderno. Né? Isso que tem a ver com essa espécie de golpe branco que está
sendo dada do governo federal hoje. Né? Isso tem a ver com que os meios simbólicos de compreensão do país, né, foram construídos, né, por essa inteligência liberal conservadora, né, que mandando na cabeça das pessoas, manda então da vida material dela, obviamente. Né? Isso não é percebido. O mais grave é que isso não é percebido até hoje. Né? E essa é a única concepção né, teórica de auto interpretação do brasileiro sobre si próprio. Não existe outra. Ela explica todas as ações concretas, seja dos indivíduos até as práticas institucionais. Esse tema foi de grande parte das preocupações que eu tive na minha vida de pesquisador. Né? Quando isso se tornou consciente e articulado, para mim, o que eu tentei fazer foi tentar constituir, antes de tudo, teoricamente, que é isso que tem que ser feito antes, né? Uma concepção alternativa da sociedade brasileira, que não a pense como foi dito aqui antes, que o brasileiro como um marciano verde, amarelo, etc. Né? É um tipo corrupto, personalista, essa é uma ideia absurda. Né? O capitalismo, a corrupção do capitalismo é endêmica, que existe financeira apenas. Deixo isso, eu compro com a luz do sol de meio-dia, né? Mas nós não compreendemos o Brasil desse modo. Né? A partir disso, eu tentei montar uma interpretação do Brasil que não separa o Brasil de todas as outras nações e sociedades modernas. Por que não se separa? Porque as sociedades modernas, elas são construídas a partir de duas questões que são mais importantes do que qualquer outra. Né? Basicamente, o que é importante na ciência, não só na ciência, mas para qualquer reflexão, né, a gente saber separar as questões essenciais das questões secundárias. Né? As duas questões mais importantes para qualquer sociedade moderna, ela pode ser respondida e ela compartilha os mesmos pressupostos, seja no Brasil, no México, na Argentina, seja na Alemanha, na França e nos Estados Unidos. Que duas questões são elas? Né? A hierarquia que vai separar as pessoas que têm privilégios nobres e não nobres. Isso é a questão principal. Que ela não tem a ver com o dinheiro. Né? Então, um país que é dominado por um discurso economicista, né? Isso, ou seja, como se as pessoas fossem guiadas por estímulos, unicamente por estímulos econômicos, e nisso tem um casamento entre liberalismo e marxismo. Tá? Os dois pensam a mesma coisa, ainda que tenha ênfases distintas. Tá? No fundo, acho que as pessoas são conduzidas no seu comportamento por hierarquias que são invisíveis, mas a gente pode mostrar. Elas são invisíveis, elas não chegam à consciência cotidiana por boas razões. Tá? Porque ninguém tem interesse em mostrar essas concepções. Né? Quando você diz que as classes são apenas conduzidas, elas são montadas a partir de renda, que é um completo absurdo. Né? Quer dizer, o que você está negando é a construção diferencial dos seres humanos a partir da socialização familiar, que é o grande elemento das classes. Existe a família, né? O que existe são famílias de classe, inclusive frações de classe, são muito distintas entre si, e essas pessoas recebem estímulos, são completamente distintos entre si. Né? Então, os pobres, eu estou usando, me adiantando aqui um pouco do tempo que eu tenho, o tempo que eu já usei, as pessoas também estão me escapando. Né? Os pobres nascem, né, sem estímulo para concentração, isso foi coisa que nós examinamos nos nossos cursos das classes populares, né? Sem concentração, eles ficavam olhando a lousa durante horas e horas sem conseguir aprender. Não é isso? Enquanto o filho da classe média tem todo o estímulo para isso, não só para concentração, mas para o pensamento abstrato, para o autocontrole, né? Para o pensamento prospectivo, ou seja, encarar o futuro como mais importante do que o presente, que incentiva a renúncia do presente, etc., que monta futuros melhores. Né? É assim que se montam as classes. As classes
são montadas socioculturalmente. Pela simples razão de que os seres humanos são construídos de modo, antes de tudo, afetivo e emocional. Né? O cérebro dos pais, o que ocupa a figura dos pais. Não é um discurso articulado muito mais, por exemplo, né? E isso que monta é um privilégio. Né? A classe média no Brasil, ela é privilegiada, porque ela vai a partir dessa herança. Ou seja, ela não tem o privilégio das classes altas, com 1%, que é lógico, concentra grande parte da riqueza da sociedade como um todo. Né? Mas a classe média real, ou seja, que tem privilégios, né? Qual é o grande privilégio dela? Né? Não é necessariamente econômico, ainda que é o privilégio econômico que esteja misturado em todo tipo de privilégio, que ela vai poder comprar o tempo livre dos filhos só para o estudo, quando nas classes populares brasileiras, os filhos com 11 ou 12 anos já têm que estudar e trabalhar ao mesmo tempo. Mas o privilégio é invisível, né? Depois é que isso vai dar salário, pesquisa, renda, referencial, etc. etc. E é essa hierarquia invisível que nunca é vista, que nunca é montada e que nunca é reconstruída. Qual é a base dessa hierarquia? A base dessa hierarquia tem a ver com dois aspectos. Não é com três, não é com quatro, não é com um, é com dois. Né? Que é o aspecto da noção de virtude. Cada um de nós, sem ter consciência disso. Mas é o que nós, efetivamente, respeitamos como sendo algo valoroso, nobre, etc. É o tema da personalidade sensível, tá? E o produtor útil. Todas as instituições e todos nós, né, obedecemos, não existem ideias individuais, assim como não existem valores individuais. Né? Todas as ideias, todos os valores são construídos socialmente. Né? E esse tema, por exemplo, da personalidade sensível, é um grande tema de Bourdieu no A distinção, ou seja, uma análise da sociedade francesa que se punha como democrática. Não é isso? E ele mostrava, então, os fios invisíveis que iriam separar as pessoas que sabiam degustar um bom vinho, e separando com relação às pessoas que gostavam de cerveja, de pinga barata, etc. etc. Não, ou seja, esses fios invisíveis vão criar, né, um mecanismo de solidariedade pelo gosto, ou seja, o gosto da sensibilidade, e criar canais de preconceito invisíveis, né? não são assumidos enquanto tal, né? Mas exatamente porque eles são invisíveis, são os mais eficazes. Né? Nas pesquisas das classes populares brasileiras, nós tentamos montar, fazer um estudo semelhante, mas com o tema da dignidade, ou seja, da noção de produtor útil. Né? Que é o que singulariza o Brasil como sociedade, não tem nada a ver com a corrupção. Aliás, o brasileiro não sabe corromper, né? Não sabe ser corrupto, bota o dinheiro da cueca, está virando um negócio ridículo. Né? Quer dizer, os americanos fazem isso de modo profissional, nem é ilegal, né? E consegue ligar, quer dizer, pegar todo o excedente econômico planetário, de algum modo, ou nos seus bancos e nas suas circulações. Né? O que nos caracteriza como sociedade é ter aceito, né? Montar uma sociedade moderna, que foi montada a partir da Revolução de 64, ela é montada para 20%, né? E 70% são fora disso, né? E que nós todos, como sociedade, coagulamos com isso. Né? E o que é criar esse subcidadão? Como se cria uma pessoa que é excluída? Ela é excluída como? De quê? Ela é excluída antes de tudo da escola, porque ela não consegue aprender. Ela chega com 5 anos já como perdedor, ela vai sair como analfabeto funcional mais tarde, então a massa é institucional, né? Assim, as instituições entregam uma coisa diferente daquilo que elas prometem. Você não conseguiu aprender nada, porque você só consegue ser explorado racionalmente no capitalismo se você tem conhecimento incorporado em você. Mas se você não tem esse conhecimento, você é inutilizável,
máquina, você não consegue operar os robôs, por exemplo, da moderna indústria automobilística. Então você tem que vender a sua capacidade quase que muscular animal. Isso que é efetivamente o que, em grande medida, é o brasileiro, quando comigo faz empregada do doméstica, etc, etc. Né? É um trabalho muscular, corporal, você vende o corpo. Você não conhecimento incorporado no corpo, porque você foi constituído, isso foi socialmente aceito, né? A produção de dezenas de milhões de pessoas sem ter nenhuma capacidade de efetiva inclusão e contribuição em nenhuma das esferas da vida, seja na economia, seja na política, seja na cultura. Essa é a especificidade do departamento brasileiro, que não tem nada a ver com a corrupção, que é pensada apenas no Estado. Bem, eu não lembro, eu vou deixar por aqui, eu quero roubar o tempo dos meus colegas. Então, se vocês quiserem, eu posso aprofundar esse e outros aspectos relacionados a isso no debate. Obrigado pela atenção de vocês. A todos e todas vocês. É uma alegria muito grande ter sido convidado para esse seminário. Alegria maior ainda estar com duas pessoas que eu admiro muito, que é o Christian Dunker e o Gessé de Souza, que tem feito o Christian um estudo inovador sobre a questão dos condomínios e segregação, e o Gessé sobre a ralé brasileira, os pobres brasileiros. E estar também aqui com o Matheus Pichonelli, com um texto admirável sobre uma pessoa que sai de São Paulo e volta para o interior, que é um sonho meu há 38 anos desde que eu vim para cá. Não consigo, o Matheus conseguiu fazer essa transição. Eu, antes de começar, eu quero fazer uma pequena menção aqui, uma homenagem à editora Boitempo, fui convidado pela Boitempo, em associação com o SESC, porque a Boitempo é um fenômeno, não só editorial, mas cultural brasileiro, que está completando 20 anos. A Ivana Jenkins, conheço há 25 anos a equipe dela, eu tentei lembrar aqui todo mundo, Kim, a Isabela, a Yumi, a Viviana, a Thaís, o Arthur, a Lívia, a Fernanda, eu devo ter esquecido de mais alguém, conseguiram fazer e viabilizar uma editora contra a corrente no Brasil. Há muito tempo não lançou 50 tons de cinza, 60, 80 tons de cinza, não lançou livros de autoajuda, não atua no ramo evangélico, religioso e muito menos nos livros para colorir. Se a Boitempo fosse uma editora comum, a gente certamente não estaria no seminário Cidades Rebeldes, mas Cidades para Colorir. Cada um teria um lápis de cor aí na mão e a gente estaria se divertindo aqui agora, fazendo uma terapia ocupacional. Mas é um esforço, porque você montar uma editora, eu tenho acompanhado isso, e eu não estou adulando a Ivana, porque eu não tenho nenhum livro lançado pela Boitempo. Eu também não. Eu podia estar fazendo um jabá próprio aqui. Mas é impressionante, porque ela trouxe autores clássicos, um deles está aqui, o professor David Harvey, Michel Levy, Domenico Losurdo, o Marx em traduções novas, quer dizer, autores que seriam malditos, que voltam a ficar malditos nessa onda conservadora que cresce na sociedade brasileira. E não só, ela coloca os autores e ela viabiliza a editora cresce e tem essa... Eu fico vendo, eu fico impressionado. Quando eu tinha 20 e poucos anos, a coisa mais chata de ouvir era alguém falando: ah, que bom que a juventude está aqui. Mas quando você está mais velho, é muito bom mesmo você ver que as ideias se renovam. Não que eu esteja ficando tão velho. Então, é isso. A Boitempo está de parabéns, o SESC, por ter feito essa parceria. Eu quero pegar esse tema da nossa mesa, o Gessé colocou bem entre os autores brasileiros, como a questão do nacionalismo, que estejam no Brasil ao longo do século XX, ao longo, eu acho até que da construção do Estado Nacional moderno, com Getúlio. E eu quero pegar um outro viés, que é semelhante ao viés histórico, porque nós todos estamos muito impactados com as imagens que nos chegam da Europa, da Itália especialmente, daquelas levas de migrantes, especialmente do norte da África, vindos de países que foram coloniais ou países destruídos pela ação militar dos Estados Unidos, da Europa Ocidental, da OTAN, dessa gente boa que vai lá
cuidar dos interesses humanitários e destroem o Afeganistão, destroem a Líbia, destroem o Iraque, querem destruir a Síria. E quando os migrantes vão para lá, você tem as portas fechadas. De vez em quando vira um barco com centenas, milhares de pessoas, uma catástrofe humanitária impressionante. A gente tem agora a Europa dominada pelo conservadorismo, tirando a Grécia. Esperemos que a Espanha dê vitória ao Podemos, que a gente possa ter um respiro na Europa. Mas o conservadorismo europeu gera figuras grotescas, como David Cameron, o primeiro-ministro britânico. O David Cameron resolveu assumir essa porção Jânio Quadros sem álcool. Vocês não se lembram quem é mais novo que o Jânio Quadros? O Jânio Quadros era um fiscal de costumes. Ele, na presidência da República, governava por bilhetinhos e proibiu a linha de galo, proibia uma série de miudezas, que são importantes, tudo bem, mas as grandes questões nacionais ele renunciava explicitamente. O David Cameron virou fiscal de costumes e vai com a polícia fiscalizar lares, empresas que estão entregando afegãos, líbios, marroquinos, para expulsar. Expulsar nesse tema que a gente está aqui, no segregacionismo, numa pretensa hipotética afirmação da identidade nacional britânica ou da França profunda. Ou ainda a gente vê aqui no Brasil, vocês devem ter visto um vídeo que viralizou na internet do CQC, que essa semana um repórter brilhante, o Juliano de Bauru, como eu, que pegou um boçal lá no Rio Grande do Sul que humilhou dois cientistas haitianos no posto de gasolina. Ele vai atrás do sujeito, ele vê as ideias, o que tem por trás, e não tem nada, tem um preconceito, porque o sujeito é negro, porque ele é haitiano, porque está trabalhando na guerrilha, porque tem o Foro de São Paulo, porque tem o governo comunista do Brasil. No fundo, é uma afirmação torta, canhestra, boba e repugnante do que seria identidade nacional. Isso não tem raiz só no Brasil, isso é fruto do conservadorismo. Agora, é fruto de uma situação especial que a gente vive no que se chama identidade nacional, ou nacionalismo, ou construção da nação. Não dá para, numa palestra, fazer toda a história, a genealogia do que é a identidade nacional. Mas é importante a gente lembrar não porque a gente não viveu lá, mas a gente atentar, para que o conceito de nação e de nacionalidade é relativamente novo na história, quando a gente pensa história de longo curso. É um conceito da modernidade. O conceito de nação se afirma nas revoluções do século XVIII. Na Revolução Americana, na Independência Americana, a afirmação da nação americana era uma afirmação progressista, era contra o colonialismo inglês. Ou a afirmação da nação contra o absolutismo na França de 89. A ideia de nação é uma das coisas mais vagas, mais difíceis de se classificar, seja na historiografia, seja na sociologia. Quero crer, não quero invadir essa área do Cristo, até porque eu vou me dar mal, mas eu acho que na psicologia. O Eric Robson, um livrinho napoletano de artigos, chamado Nações e Nacionalismos, desde 1870, fala isso explicitamente. Não é possível descobrir nenhum critério satisfatório que nos permita decidir qual das numerosas coletividades humanas deveria ser classificada dessa maneira, como nação. Vários tentaram, e o filósofo francês Ernest Renan, em 1882, numa conferência que se tornou clássica, vocês acham o texto na internet, ele faz uma apreciação muito interessante do que é a nação. A essência de uma nação, diz ele, é que todos os indivíduos têm muitas coisas em comum, e também todos têm em comum o esquecimento de muitas coisas. Ou seja, não é só a identidade que você fez, mas é esquecer o seu lado obscuro, o seu lado vergonhoso. Nem um cidadão francês, diz ele, sabe se ele é burgundo, alano, taifala, visigodo. Todo cidadão francês deve ter esquecido a noite de São Bartolomeu, os massacres dos países meridionais no século XVIII. Então, a nação é feita do esquecimento. E essa disputa do que é a nação, o nacionalismo, a gente usa a nação de uma maneira até gratuita, a nação corintiana, a nação palmeirense. Eu acho que a definição mais precisa é justamente uma que é flexível o suficiente para ser imprecisa. É a afirmação do Benedict Anderson, num livro genial, que chama Comunidades Imaginadas. Ele diz o seguinte, depois de muito discutir o que é a nação, ele diz, dentro de um espírito antropológico, propõe a seguinte definição de nação: uma comunidade política imaginada,
imaginada como sendo intrinsecamente limitada e ao mesmo tempo soberana. Ela é imaginada porque todos os membros, da mais minúscula das nações, jamais conhecerão, encontrarão, sequer ouvirão falar da maioria de seus companheiros, embora todos tenham em mente a imagem viva da comunhão entre eles. Eu não conheço muita gente do Acre, não conheço ninguém de Minas, conheço o Gessé aqui, não sei se ele tem, mas do Rio Grande do Norte, eu estou conhecendo aqui, eu sei que ele é brasileiro, eu sei que é da nação, porque eu li o livro dele, sei que o Cristo é brasileiro, sei que vocês, a maioria, ou se não todos, são brasileiros. Existe uma identidade, embora a gente nunca tenha conversado. E o Ruben de Anderson propõe essa ideia da comunidade imaginada, você imagina que é uma nação. Isso não quer dizer que nação seja um conceito inexistente, claro. Ele é existente, só que ele não tem concretude. E a concretude da nação foi dada historicamente na constituição de um instrumento jurídico institucional na Revolução Francesa, que é quando a Revolução Francesa, na Assembleia Nacional, foi firmada a Declaração Universal dos Direitos do Homem e do Cidadão. É um tópico muito interessante logo de início. O princípio de toda a soberania reside essencialmente na nação. Nenhuma operação, nenhum indivíduo pode exercer autoridade que dela não emane expressamente. Eles não definiram o que é a nação, mas eles enquadraram na Constituição e, a partir daí, a nação foi concretizada pelo Estado-nação. O Estado-nação dá concretude jurídica, dá concretude nas fronteiras, na moeda, no exército, dá a concretude na infraestrutura ideológica, o sentimento nacional. É uma nação que está enquadrada no Estado. Ah, não, mas pode ter um Estado plurinacional, tudo bem. Mas o princípio geral, generalizante, é o do Estado-nação. Nós somos brasileiros, nós somos bolivianos, nós somos colombianos, nós somos tchetchenos, nós somos russos, nós, enfim. A construção da nação se dá muitas vezes, se dá pelo contraste, pela exclusão de quem está fora da nação, de quem é estrangeiro, e pela inclusão de quem está dentro, obviamente. E se dá muito para mal ou para bem. Com a guerra, você tem a afirmação nacional. A guerra do Paraguai foi fundamental para o começo da construção de uma ideia de nação brasileira, da pátria brasileira, não da pátria educadora, não vamos confundir, mas da nação como a gente tem hoje. Então, essa ideia do contraste na luta de libertação nacional, a questão nacional que passou a existir na Europa depois de 1850, 1870, as lutas de libertação nacional no pós-Segunda Guerra Mundial, então, é a afirmação pelo contraste. E a afirmação da nação se dá pelo fortalecimento do Estado. É que o Estado é quem se constitui como governo, que é uma identidade da nação, é o Estado que constitui não só o exército, a moeda, as instituições, mas os serviços públicos, se constitui o serviço de saúde, o serviço de educação, é o Estado que disciplina a língua, a gramática, a escola pública, não falei da educação, mas a escola pública. Isso vai forjando essa ideia de identidade. O próprio Renan fala, eu não acho que nação seja um atributo da língua, porque senão nós teríamos uma única nação, da Terra do Fogo até o Rio Grande, no norte do México. Não é a religião, porque senão nós teríamos uma nação católica inteira no mundo, ultrapassando fronteiras. Não é a cor da pele. Então, a nação é algo muito mais complexo, mas ela é concretizada jurídica e institucionalmente pelo Estado. Bom, eu falo essa história do Estado, eu podia me prolongar aqui, para dizer o seguinte, há uma mudança no conceito de nação. Nasce com o liberalismo no século XVIII, virada para o XIX, e se desenvolve ao longo desses 200 anos, há uma mudança nos últimos 30 anos com outro tipo de liberalismo, que é o neoliberalismo. Vocês me desculpem falar em neoliberalismo, porque o neoliberalismo virou um genérico que a gente classifica tudo como neoliberalismo. Mas é na afirmação do que foi o consenso de Washington, na mudança estrutural que o capitalismo vem vivendo nos últimos 30 anos, que você tem mudanças significativas, não na nação diretamente, mas no Estado. Quando se coloca que o capital tem que circular livremente pelo mundo para aumentar a sua rentabilidade, para aumentar a eficiência dos negócios, você tem que mudar legislações nacionais estipuladas na pós-guerra que impediam a livre circulação de capitais, a circulação do dólar, como acontece, a livre circulação das mercadorias. Você derruba leis alfandegárias para permitir que você tenha o preço do iPhone mais ou menos equivalente em todos os países do mundo, a não ser no Brasil, e que o problema
não é o preço, o problema é que está embutido no preço do iPhone aqui essa taxa pornográfica de juros que a gente tem, mas isso é outra história. É, mas você tem preço internacional, você precifica as mercadorias. Então você muda legislações nacionais, você muda legislações de organização, organizacionais do trabalho, você desregulamenta o trabalho nos países para permitir que o custo do trabalho atraia o capital externo, venha para cá, você privatiza as empresas públicas para aumentar a rentabilidade do capital nesses setores, com o discurso de que isso vai aumentar a eficiência e derrubar preço. Quem falou isso jamais teve no Brasil, para ver o que é preço de telefonia, de energia elétrica ou de água em São Paulo com a qualidade do serviço. Enfim, a globalização, resumindo, ela muda a economia dos países, muda legislações nacionais e acaba por mudar a vida cotidiana das pessoas, dos cidadãos. Uma das, não sei quanto tempo eu tenho, Matheus, mas menos 5, tá? 5 minutos, então é um tempo a pouco, verdade. Eu fiz campanha eleitoral ano passado, eu participava de debates, eu tinha que fazer perguntas em 30 segundos, resolver os problemas de São Paulo em 1 minuto e meio. Se ficasse alguma dúvida, eu tinha 30 segundos. Eu meio que relaxei nisso, mas eu vou tentar cumprir os 5 minutos. Uma das pedras top da implantação dos programas de ajuste fiscal, que a gente está vendo agora no Brasil, isso, é a manutenção do desemprego em níveis elevados. Isso não é uma maldade, isso é da lógica do funcionamento do capital. Isso foi estipulado pelo Friedrich Hayek, que postulou isso, mas os liberais têm. Você mantendo a taxa elevada, você cria insegurança no trabalhador, ele vai aumentar o comprometimento dele com o trabalho, ele vai querer trabalhar mais horas, vai puxar mais o saco do CF, vai fazer serão, vai render mais. E você disciplina e aumenta a produtividade geral da sociedade, o que é uma falácia. Mas você torna o trabalhador mais inseguro sobre o seu vínculo com o emprego. E as mudanças legais, das quais a discussão do projeto 4330 da terceirização no Brasil, ou os decretos, os projetos de lei 664, 665, o segundo desemprego e tal, tornam numa situação de crise, de ajuste, a situação do trabalhador instável, cria uma insegurança cidadã. Você passa a ser mais inseguro. Então, isso na Europa se manifestou nos anos 90. A insegurança do trabalhador com o seu emprego e a redução dos níveis de trabalho, a exportação de plantas industriais inteiras para a China, reduzem o nível do trabalho e você cria uma cidadania amedrontada. Quando nessa cidadania amedrontada, com o vínculo inseguro do trabalho, quando chega o imigrante, quando chega o haitiano no posto do Rio Grande do Sul, quando chega o magrebino no sul da Itália, quando chega o afegão em Londres, fazendo trabalhos, vocês conhecem a história, que os ingleses, franceses, não queriam no primeiro momento fazer, mas que combina com a redução do emprego industrial, cria-se aquilo que aquele boçal no Rio Grande do Sul, que tentou intimidar o haitiano, falou no vídeo que ele faz com o celular dele. Fala, vocês estão vendo 60 mil brasileiros perdendo o emprego e ele aqui do Haiti, que veio para cá por causa do Foro de São Paulo, que treinou guerrilha lá, que está aqui por causa do governo comunista que nós temos, está tirando o emprego de você, brasileiro. Então você cria a solução do mal-estar no plano individual. A culpa da minha insegurança não é o ajuste econômico, é quem vem aqui tomar o meu emprego. E não por acaso, na Europa, em muitos lugares, ele tem a pele mais escura que a minha, ele vem sujar o meu bairro, ele vem emporcalhar a minha avenida, ele vem roubar, ele vem ameaçar a minha filha. Essa é a mitologia que se cria, claro que eu estou ironizando, não estou falando isso, a mitologia que se cria em torno do imigrante. E o imigrante passa a ser segregado, passa a ser perseguido, passa a ser, a religião dele é diferente da minha, a comida dele, eu acho, porca. Aliás, uma das leituras mais interessantes sobre a diferença com o estrangeiro é um livro do Camus, Roberto Camus, Diário de Viagem, que narra a viagem que ele faz pelo Brasil em 49. É bárbaro, eu adoro Camus. Mas o Camus descreve as comidas aqui no Brasil, os ensopados, guisados, bobó de camarão, essas, com um asco, essa coisa nojenta, pegando que escorre pela mão. E isso um europeu progressista. O Camus não é francês, o Camus é argelino. Mas é muito interessante, né? Então você imagina um francês da França profunda com a comida, se bem que eles têm o cuscuz marroquino, que é uma delícia, mas a religião deles, a cor da pele, esse negócio. Então, você
cria essa diferença. E daí a agressão, a segregação ao pasto. Isso se dá porque existe uma interferência no Estado, por conta da organização econômica, que gera insegurança e gera um questionamento dessa ideia, eu ia falar ideia imaginada, mas dessa comunidade imaginada que o Benedict Anderson classifica como a nação. A imaginação do cidadão fica abalada porque chega o diferente, porque chega o negro, porque chega o marroquino, chega o boliviano, chega o índio. E numa situação do Brasil de ajuste fiscal de perda de direitos, é o terreno fértil para o fundamentalismo de toda a espécie, que seja ontem, vocês viram uma cena grotesca no Congresso Nacional, a reação à parada do orgulho gay, com uma missa, vamos rezar Pai Nosso, aqueles fundamentalistas, aquela gente, todo, eles sim, que seriam estranhos, falando da estranheza de quem não, de quem é diferente deles. Isso é muito perigoso, porque daí a você não só disseminar ideias, mas você apartar um setor da população, porque é diferente, porque pensa diferente, porque é nordestino, e o preconceito nordestino está aqui encrenhado em São Paulo, que era a locomotiva do Brasil, que em 32, em São Paulo, havia o desejo de criar um novo Estado, é algo muito sério. Para finalizar uma frase, a gente deve fazer campanhas, debates, para evitar o segregacionismo, para que a identidade nacional não tenha esse viés torto, mas principalmente, hoje, ela está intimamente ligada a um empenho, a uma luta contra essas políticas de ajuste. Elas é que mudam a estrutura do Estado, que vão abalar os direitos, que vão abalar a cidadania e que criam essa ilusão, essa ideia errada de que é o diferente que está me prejudicando. Um amigo meu falava, o João Batista Natália, jornalista também, quando a Dilma falou que o ajuste fiscal não é de esquerda, nem de direita, nem de centro, ele falou, não é, é do alto. E a gente deve combater quem está em cima, prejudicando a nossa vida. Obrigado. Obrigado, então. É uma honra estar aqui com o Gessé, com o Gilberto, com o Matheus, nesse momento propiciado pela Boitempo, em torno desse nó, né? Esse nó que envolve nacionalismo, identidade e segregação. Um nó para o qual eu vou propor uma ideia, um debate, que tem que ver com a solução que a gente encontrou, na verdade, o sintoma que a gente conseguiu produzir entre esses três determinantes, né? Identidade, nação e a segregação. A ideia que eu estou propondo é que, de repente, nós nos tornamos monossintomáticos. Só conseguimos sofrer de uma mesma maneira. A ideologia, a gente sabe, ela tem essa tendência a produzir uma falsa unidade, inverter as coisas. E, de fato, no Brasil, a partir daí dos anos 70, dos anos 80, justamente esse momento que o Gilberto comentou, né, o momento em que o neoliberalismo está sendo testado na vida real, né, na vida prática, aí, com a Thatcher, na Inglaterra, com o Reagan nos Estados Unidos, e com o pioneiro na matéria, Pinochet no Chile. Nesse mesmo momento, a gente tem no Brasil o momento de opressão, né, do Estado, né, de ditadura, e a gente tem a emergência de uma nova forma de vida, né, chama uma nova forma de vida. Essa articulação, esse nó, entre trabalho, entre linguagem e entre desejo, né? Que cada vez a gente precisa produzir para sustentar, né, um impossível central, um vazio central. Né? Essa é uma ideia que acho que a partir da psicanálise a gente pode levantar contra o pensamento identitarista, né? Um pensamento que, bom, até no Brasil incidiu com essa ideia aí do caráter nacional brasileiro. Qualquer ideia equívoca por trás disso, né? Que no fulcro da nossa identidade, no fulcro da nossa personalidade, existe uma espécie assim de essência. Né? E há variações, e há modalidades, mas no fundo, existe algo lá. Né? A tese da psicanálise é que esse centro é vazio. Vai dizer,
criatividade é como um conjunto assim, de uma casca de cebola, que você vai tirando, tira outra, e daí você vai encontrar a essência é o quê? É nada. Né? Não tem mais nada a não ser cascas. Né? Não tem uma essência ali. No entanto, a cada vez a gente precisa produzir, vamos dizer assim, essa espécie de equívoco que torna a vida viável, equívoco que torna a vida uma forma, vamos dizer assim, capaz de se manter no tempo. Né? Bom, o que eu estou propondo é que, então, a partir dos anos 70, a gente tem esse momento neoliberal, a gente tem esse momento brasileiro, a gente tem um outro momento muito interessante dentro da história da psicopatologia ou dentro da história clínica. Né? É quando os manuais, né, que prescrevem as formas legítimas de sofrer, e quais são os sintomas tratáveis, inclusive tratáveis por políticas de Estado, e quando os manuais começam a decompor as grandes síndromes, histeria, neurose obsessiva, fobia, e sintomas cada vez mais segmentados, cada vez menores, cada vez menos conectados organicamente com outros sintomas. Né? Então, o sujeito hoje pode ter uma depressão, mas ao mesmo tempo incrível, ele tem uma fobia e ao mesmo tempo ele tem uma bipolaridade, ao mesmo tempo ele tem um transtorno de personalidade. Considerem vocês a possibilidade de terem 5 ou 6 doenças ao mesmo tempo. Qual é a chance disso acontecer na vida real? Muito improvável. Né? Ou seja, no fundo, o que a gente tem, e esse é um exemplo rápido sobre isso, é mais uma incidência de, vamos dizer assim, perda de unidade, de fragmentação. Fragmentação no interior da experiência do sujeito. E fragmentação que atinge uma região que até então estava um pouco assim guarnecida do capital. Né? São as nossas formas de sofrer. Então, a partir de então, a gente pode sofrer cada vez de forma mais homogênea. Né? A partir de então, fica mais claro como o sofrimento não é uma categoria, vamos dizer assim, natural, mas é uma categoria politicamente responsiva. Né? A forma como a gente sofre, a forma como a gente prescreve que o outro sofra, ela determina o estatuto, a natureza ontológica mesmo dessa experiência. Né? Sofrimento reconhecido, por exemplo, é diferente do sofrimento invisível. Né? Aquele sofrimento que você tem que calar a boca, aguentar e seguir em frente. Por quê? Porque isso não merece tratamento, isso não merece atenção, isso não é um problema. Há uma política invisível, né? Várias políticas, na verdade, que estão estabelecendo, então, de que forma e para quem e como, né? Classe, gênero, etariedade, enfim, como é que deve se estabelecer um certo sofrimento padrão. Né? Bom, pensando sobre isso, né, e vendo isso acontecendo em dentro da minha clínica, né, os pacientes sofrendo, e contando as coisas de maneira diferente ao longo do tempo, cheguei nessa ideia de que estaria acontecendo uma outra coisa nos anos 70, muito tipicamente, assim, caracteristicamente brasileira, que são os condomínios. Né? Eu resolvi chamar isso de vida em forma de condomínio. Né? De fato, 73, é o Alphaville, o 71, é o Sul. O Brasil, né, ele começa a se organizar do ponto de vista da ocupação urbana, do ponto de vista da distribuição da circulação da cidade, a partir de um novo conceito, uma nova ideia. Uma ideia, olha lá, contemporânea da experiência neoliberal, contemporânea da transformação dos manuais de psicodiagnóstico. Né? Condomínio que, no fundo, funciona a partir de uma lógica muito específica para lidar com o mal-estar. Né? Mal-estar que esse impensado de uma comunidade. Esse vazio central, que não é só, vamos dizer assim, uma categoria poeticamente interessante, né? Chinesa, taoísta, né? É uma categoria ética, né? Uma categoria que faz a gente pensar, bom, o que fazer com esse vazio central, o que fazer com o mal-estar que esse vazio central provoca, causa em toda a comunidade, em toda a forma de vida, né? Quer dizer, não é? Ah, essa aqui sofre menos, aquela outra sofre mais. Então, todas elas teriam essa definição possível a partir dessa negatividade. Bom, para pensar isso, aloquei uma série, né, uma 3-3 conceitos que vem do Lacan. Lacan dizia, porque isso é uma questão basicamente cultural,
transformação da maneira como as pessoas sofrem. Né? E o Lacan diz assim, olha, tem três grandes questões que a psicanálise tem que resolver quando ela se interroga com a cultura. Né? Primeiro é o tema da identificação, né? Que é a casca de cebola. Quais as identificações, que tipo de identificações, quais são as vitoriosas, quais são as rejeitadas por alguém. Né? O segundo tema é o tema do mito de Édipo. E aí vocês entendem o mito de Édipo não só como uma narrativa, como história, mas como um dispositivo de simbolização, um dispositivo de ligação da família com a não família, um dispositivo de articulação de gêneros, um dispositivo de localização do sujeito no tempo, numa genealogia, se vocês quiserem. Né? Bom, cada época tem seu Édipo que merece. Né? Então, essa é uma questão que faz as formas de sofrimento se transformarem também. Mas o terceiro ponto desse nó, né, que o Lacan coloca, é justamente uma categoria muito curiosa, que é a categoria de segregação. Né? No imaginário, a gente precisa pensar a identificação, o que é identificação. No simbólico, a gente tem que pensar o que é o Édipo, o que é o mito de Édipo. E no real, a gente tem que pensar a segregação. Ocorre que essa segregação procura nos textos psicanalistas de Freud, mesmo de Lacan, não tem nada sobre essa segregação, né? A não ser uma única ideia muito poderosa, que é a seguinte, a segregação é uma experiência de natureza do real. Né? Identificação imaginária, o ético simbólico, a segregação é real. Isso, para o Lacan, significa o seguinte, a segregação é aquilo que é o impensável, né? Aquilo que não pode ser representado, aquilo que não pode ser nomeado. Isso é real, e que é condição para a constituição de um determinado estado de realidade. Né? Então, para que a realidade apareça de forma unificada, coerente, dotada de sentido, é preciso que algo seja, assim, excluído, né? Algo seja segregado, né? Real. Bom, então, para pensar a mudança da forma de sofrimento, talvez a gente tenha que pensar a diferença, né, diferença histórica, diferença cultural, incidência da segregação. Né? O que está acontecendo? Porque ela não é segra mesmo. Apesar de ter sempre existido, ela muda. Por exemplo, peguem três grandes narrativas sobre as cidades, né, do século passado. Primeiro, George Orwell, 1984. Né? Uma história sobre o quê? Sobre uma civilização totalmente controlada pelo grande irmão, onde determinados tipos de pensamento são proibidos. Ou seja, a segregação no nível do pensamento. Não sei se vocês lembram, tem o Ministério do Amor. O que faz o Ministério do Amor? Ele tortura as pessoas que têm pensamentos que não são compatíveis, congruentes com o que o grande irmão quer dizer. Né? Segundo, você tem uma cidade montada aí. Né? Uma cidade cujo fundamento é justamente a segregação de formas de pensamento. Segundo a grande narrativa sobre a cidade, que a gente pode usar assim como alegoria, vai estar num filme de Godard, de 1965, chamado justamente Alphaville. Né? Alphaville é uma cidade planejada, uma cidade perfeita, uma cidade onde tudo funciona, governada pelo Von Braun, né? O Dr. Von Braun, no seu computador, o Alpha 60. E que tem uma filha e que tem uma regra, né? Tem uma coisa necessária para que tudo funcione bem, que é não existirão palavras relativas a afetos, sentimentos ou emoções. Né? Isso não pode acontecer. Então, cada vez que existe uma palavra que aponta para isso, há uma espécie de polícia, há uma segregação e, bom, aquilo é excluído. Contra isso, o detetive que vai tentar destruir essa cidade usa Borges, usa Nietzsche, usa, enfim, mostra como é impossível, justamente o real como é impossível, uma civilização desses termos. Bom, a terceira grande narrativa, então, primeiro é a segregação do pensamento e depois a segregação da palavra. Né? As palavras que apontam para o afeto. Terceira grande narrativa sobre cidades do século passado, acho que a gente pode extrair de Blade Runner, né? O filme do Ridley Scott, de 88, Caçador de Androides. É uma, de novo, uma cidade muito mais distópica que as outras, né? Chuva ácida, nada funciona, uma bagunça. Só que dentro desta bagunça, qual é o problema, assim, realmente importante?
existem falsas pessoas. Pessoas que não são realmente pessoas, elas são replicantes. Elas aparecem pessoas. Elas são robôs, androides, feitos para trabalhar indefinidamente, e elas regressaram para aquela cidade, e elas estão a mais naquela cidade. Está um caos, né? Ela funciona, violência por toda parte, mas qual é o problema que nós temos que dar conta? Replicantes. Então, aí o herói tem que encontrar esses replicantes, e a trama é muito interessante, porque se apaixona por uma que pode ser ou não, você sabe, uma replicante que não tem data de validade, de vencimento. Né? Bom, 1965, e aqui a gente tem uma outra subsegregação, né? Primeiro são pensamentos, depois são palavras, e agora são pessoas. São pessoas que não são verdadeiras pessoas. Na mediana entre esses textos, né, onde 49, 65, 88, a gente tem essa região curiosa, esse acontecimento brasileiro, né, engendrado pelo nosso primeiro condomínio. Né. Que nome nós fomos dar para o nosso primeiro condomínio? Alphaville. O mesmo nome. Quer dizer, nós não conseguimos prestar atenção no sucesso mundial de bilheteria, né? Até onde a Gisele Bach conseguiu fazer isso. Né? Uma palavra super irônica, né? uma expressão para o pior. O que a gente faz? A gente importa isso. Né? E dá para o nosso condomínio o nome Alphaville. Né? Ou seja, isso é um tipo de lógica baseada numa nova forma de segregar. Né? Uma nova forma de segregar e uma nova forma de sofrer. Algo assim, muito típico do condomínio brasileiro, né? Entendo o condomínio não como uma cidade morada ou como um enclave, né? Como chama a Teresa Caldeira, mas o condomínio é uma forma de vida. Né? Então, tem o condomínio da educação, tem o condomínio da saúde, tem o condomínio da política, tem o condomínio dos crachás, nas barreiras de acesso, no mundo cheio de restrições visíveis e invisíveis. Né? Uma certa situação é porque tem alguns elementos que a gente tem aí. Né? Então, a formação do condomínio brasileiro. O que acontece ali? Né? Quer dizer, o Alphaville era originalmente um terreno destinado, vejam só vocês, para reservas indígenas. Existiam índios em São Paulo. Aquelas coisas do governo militar, né? Vamos deixar essa área, todo um dia a gente regula, um dia a gente deixa essa área de fato para os indígenas, etc. Em vez de, né? Quer dizer, aquilo que não se inscreve no simbólico, né? É toda a nossa história que a gente não consegue nomear, a gente não consegue dar lugar, né? Os índios são um ótimo exemplo para isso. Aquilo que a gente não consegue localizar é excluído, né? E volta no real. No lugar daquilo eram muros. Né? Muros que não são definição apenas de uma fronteira, né? Mas muros que criam um certo regime de relação, né? Uma certa política sobre do que nós sofremos. Bom, do que nós sofremos? Nós sofremos porque entre nós existem alguns que não são como nós. Existem alguns replicantes. Eles são perigosos, eles têm que ficar do outro lado do mundo. Porque o que eu estou sofrendo, isso é uma novidade de gente. Até então, a gente tinha o que? O Brasil mitos, tá? Que mais ou menos a gente pode acreditar ou não, mas eram os mitos, né? Portanto, uma espécie de agregador social, seja o da cordialidade, que você falou, seja o da democracia racial. A ideia de que, no fundo, essa mistura ela é Brasil. Né? O vira-lata, o que é? Cruzamento de duas raças. Né? Ele não é puro, ele é mistura. No significante da mistura, já se reconhecia. O que começa a acontecer aí no 70 e 80? A mistura não é mais nosso ponto de identificação, ele é nosso ponto de divergência. Ou seja, a gente tem que encontrar uma forma vida que funcione. Como é que ela vai funcionar? Excluindo daqui as impurezas. Né? Isso torna nossos muros condominiais, leio isso como uma grande metáfora, muros que estão dizendo assim, não, né? Não vou te reconhecer. Né? Muros que são invisíveis, ou que produzem invisibilidade.
não vou te reconhecer, não vou reconhecer que entre nós, né, entre a diversidade, a divisão social, que sempre aconteceu, é possível a palavra, quer dizer, em vez da palavra amor. Bom, isso vem junto com um outro fenômeno muito interessante, muito brasileiro, vamos dizer, datando isso, que é uma mutação no nosso superego. Né? Não mais superego, essa instância que para o Freud era uma instância de proibição. Né? Uma instância que dizia assim, olha, não faça assim, era a lei social interiorizada. Era a lei dos seus antepassados assumida por aquela pessoa. E, portanto, para o Freud tinha uma dimensão extremamente restritiva. Né? O superego diz não. Né? Ocorre que, por algum tipo de inversão que é própria do processo, vamos dizer assim, das nossas formas sociais, e o capitalismo em particular, a partir de um determinado momento, nosso superego deixa de dizer não, ou deixa de primariamente dizer não, ou deixa de, vamos dizer assim, principalmente dizer não, e ele passa a, como diz o Lacan, a obrigar ao gosto. Né? Ele passa a dizer sim. Se você não é suficientemente feliz, você está em dívida. Em dívida com você mesmo. Por quê? Porque é uma obrigação, você dá pago. É uma obrigação, welfare state, né? O estado do bem-estar social. Né? Ou seja, a negação do que? Do mal-estar. A partir de agora, a vida, ela não vem com mal-estar. Mal-estar é para quem não conseguiu passar para o estado de bem-estar. Né? O estado de bem-estar, como é que ele vai ser produzido? Dado que ali, bom, divisão social, pobreza, violência, etc. Bom, ele vai ser produzido por segregação. Isso é impossível, né? E começa então a se instalar no real, né? Com os muros primeiro, com os síndicos depois. Porque essa figura do síndico é uma figura muito, muito interessante. Então, tem sido assim, recebendo cartas, associação dos síndicos, para, porque nós somos gente do bem, nós estamos só tentando fazer alguma coisa aqui, nada contra os síndicos, né? Estou pedindo. Enfim, os síndicos que são pessoas simpáticas, pessoas que estão querendo fazer o bem, realmente. Né? Eu me refiro, então, com a figura do síndico, a um outro traço dessa forma de vida, que é o gestor. Né? O gestor é uma figura nova que começa nesse momento, né? Quer dizer, começa a ocupar as nossas formas de vida. O gestor é o cara que não entende nada daquilo, mas ele gere aquilo. Ele faz aquilo da luta, né? Ele extrai mais valia daquilo, seja na educação, seja na cultura, seja no terceiro setor, seja na assistência social. Né? Nós precisamos nos acostumar com o estado de coisas e com um determinado estado que é demissionário, que é a invenção neoliberal. Né? Ou seja, ali onde havia uma reserva de risco, era para acontecer, eu não consigo, e há, por outro lado, um grupo de pessoas interessadas em fazer o quê? Em criar suas próprias leis. É isso o condomínio. Né? Condomínio, o isolamento entre muros e dentro dos muros a gente customiza a lei. Né? Essa palavra. Né? A gente faz uma lei para consumo local, que é a nossa. Com essas duas coisas, essa fórmula, vamos dizer assim, da fantasia, né? que está aqui na gramática inconsciente, que está em jogo nisso aí, e com esses dois elementos, a gente cria uma promessa de que, então, agora vai. Né? Se eu conseguir purificar o nós, nossa identidade, né? Só sobram os que são iguais a mim, e se eu conseguir fazer leis que sejam verdadeiras leis, ou seja, para todo mundo dentro do condomínio, né? Para nós, né? Isso vai produzir, então, a entrega dessa promessa, dessa obrigação superegóica, que é a felicidade. Bom, o que começa a acontecer já a partir dos anos 80 e 90? As pessoas se sentem infernalmente presas no condomínio. Né? O condomínio começa a gerar efeitos completamente assim, ficção científica. Né? Aumento vertiginoso de suicídio, depressão, consumo de entorpecentes, violência disruptiva, assim, velhinho andando, tropeça a bicicleta, vem outro xinga a velhinha, vem outro dá um estoura o carro enquanto iguais. Iguais, porque a gente sabe na psicanálise que a invenção de um nós desse tipo produz efeitos patológicos que o Freud chamava de narcisismo das pequenas diferenças. Né? Quando todos estão, enfim, identificados,
a diferença de que você tem um PNX e o outro tem um PNX se torna uma diferença brutal. A diferença de que você usa essa marca e o outro usa aquela outra marca se torna uma diferença de vida ou morte. Né? Ou seja, são efeitos colaterais dessa brilhante ideia, né, aplicada no real de produzir uma comunidade de iguais, uma comunidade que exclui a diversidade. Vejam, gente, que isso é um problema que está nasce lá nos anos 70, mas além para as nossas escolas hoje. Perguntem que diversidade cultural elas têm, as nossas escolas de privadas, né? Que tipo de relação com a diferença a gente tem produzido para as nossas crianças. Né? Ou seja, o condomínio se reproduz, né? Ele vai entrando e vai proliferando uma mesma lógica de mesmidade. Né? Então a gente tem idealização, a gente tem muros, a gente tem o síndico e a gente tem todo um novo espectro de sintomas que, vejam só, né, eles são sentidos como sintomas que não têm nenhuma relação com a forma de vida das pessoas. Né? Isso nos liga com outro fenômeno que é a medicalização massiva, consumo de psicotrópicos. Sim, vertiginoso, vitalina para a criançada. Né? O que é isso? É o capital se apossando dessa nova substância ainda impensada, né? Que são as formas de sofrimento. Então, as formas de sofrimento são um grande negócio. Fácil de, vamos dizer assim, administrar, mas dependente desse deslocamento, né? Desse truque ideológico. Quer dizer assim, olha, o seu sofrimento não tem nada que ver com a sua forma de vida. Seu sofrimento tem que ver com o outro, né, com a outra forma de vida, né, daquele que está fora do seu muro. O seu sofrimento tem que ver com os seus neurotransmissores. O seu sofrimento tem que ver com, enfim, uma série de categorias ou definições, sabe? Pensa na ativa moral, ascendente hoje, né, na ativa religiosa, né? Com tudo menos com a relação que você tem com o outro, a relação de palavra que você tem com o outro, o tipo de política de sofrimento que você pratica, o tipo de muro ou de reconhecimento que você pratica. Bom, então, a partir desse nó, que está mais claro, né, entre identificação, né, que é a criação dessa autossegregação pela classe média inicialmente, mas depois se extraiu pelo resto. Hoje a gente vive um estado em que a autossegregação ela se transformou em um conceito muito, muito curioso, que é sobre estilo, né? O estilo, o perfil, se vocês quiserem, é uma forma que a gente se encastela dentro de muros, né? Dentro de muros para produzir, vamos dizer assim, identificações reificadas. Né? Bom, questão posta é essa, eu vou encaminhar também aqui que eu entendo ser uma espécie de antídoto, né, para isso, que é a intenção de outras formas de sofrimento, outras narrativas de sofrimento. Né. Essa, que é grega, né, que traz o bode, põe o bode para fora, que daí você limpa a cidade, ela fica purificada, catarse, sabe, isso é uma forma antiga, nobre, né, mas não é a única. Tem muitas outras e a gente está deixando de conhecer essas outras. Né. Formação de pactos, perda da alma, dissolução da unidade espírita, tem várias outras formas, né, de narrativas de sofrimento. E o que aconteceu? De repente a gente tem uma política que tomou conta e agora está dando as cartas. Né? Isso não é necessário, isso é contingente. Né? Isso é um fato que assim, depende de nós. Obrigado, professor. Tem bastante pergunta aqui, não sei se vocês têm compromisso depois das 11 da noite, porque até para a gente responder tudo vai ser. Eu tentei organizar aqui mais ou menos, pegar o possível que algumas perguntas têm em comum. E queria aproveitar para contar uma história antes de chegar nessas perguntas que tem a ver com o nosso debate. O professor Christian, a gente se conheceu há uns 2 meses. Tinha pedido uma entrevista para ele que saía no site do Café Filosófico CTFL sobre mal-estar, sofrimento e sintoma. É um livro
grande. O jornalista às vezes pede entrevista, ele lembrou ele, mas eu fiz questão de ler Topic, porque, e aí, enfim, em casa é um pouco complicado meu livro, porque eu tenho um filho de 2 anos e ele come livro, ele livro e come. Então eu descobri que tinha um café perto do trabalho ali, e eu fui ali assim, no meu horário de almoço eu ia pra lá, eu sentava, um café bacana, em Campinas, né, pessoal. Muito educado, vai pra lá, na hora do almoço, assim, no café, eu engordei uns 15 quilos dentro do frio, porque tem um bolinho ali que é sensacional. Enfim, e é curioso perceber como tudo aqui, eu tô na narrativa que a gente acompanha ali nessa discussão que o senhor fala muito bem, a gente consegue observar isso no discurso muito próximo da gente, né? Depois que inventaram um negócio de uma Facebook, dá a impressão que aquele tiozão tosco do almoço de domingo, ele se multiplicou em proporção geométrica, né? E ele tem resposta para tudo e mexe, cara, o brasileiro é assim, aí tem aquela categoria do brasileiro aqui. E além do seu livro, dentro desse café, que é muito legal, café mesmo, o sujeito começou a falar do meu lado ali, enfim, começou a... É um roteiro pronto, isso é uma coisa impressionante, né? Que paga imposto demais, paga imposto na tela, que não sabe direito. Tudo que a gente já ouviu, que o brasileiro é folgado, que aqui as coisas só funcionam no jeitinho, eu não tenho dica, que eu trabalho já em empresas e estou ferrado, na verdade, só eu me ferro, que só acabou o país, a classe política, o Estado, não sei o que, vai caindo. Não, ainda não tinha, ainda a palavra da moda ainda não era cristofobia, né? Porque senão ia chegar, porque toda a ditadura gay também, tal, tem uma ditadura gay no Brasil, eu que sou hétero, estou sendo oprimido e tal, assim. A cristofobia, a gente fez a conta ali de ontem para hoje, que matou 0 cristãos em que cristãos há 505 anos, 15 anos no Brasil, matou, enfim, mas eu não tinha ainda essa categoria de cristofobia, mas foi seguindo ali o roteiro. Então, por exemplo, o Ronaldinho Gaúcho. Podia ter disputado duas formas, eu prefiro tomar cerveja, se é brasileiro, brasileiro é assim. Não tem, eu prefiro tomar cerveja ali, sambar e tudo mais. Brasileiro, se ele fosse de qualquer outro país, ele não teria abandonado as duas copas, teria sido, até hoje, uma referência para o Messi, e aquela conversa. E no fim ele falava que o brasileiro não gosta de trabalhar no Brasil porque o calor influencia, era um discurso assim. Não precisa ir muito longe, o cara está ali do seu lado, ele é esse discurso muito... Eu li um livro sobre a belíssima alegoria sobre o que é o muro, o muro como uma construção, como uma interdição de algo que comunica, como algo que você afasta o outro, esse intruso que daqui para cá não entra, e é daqui para lá é ele, isso não tem nada a ver comigo, eu não reconheço esse outro. E dentro desse muro eu consigo reproduzir uma série de mazelas que eu só reconheço lá fora, essa violência, o objeto inclusive, que obviamente vai falar muito melhor do que eu, mas enfim, pensando como aquilo funcionava. Nesse café tem uma parede de vidro, e de lá dava para enxergar, perto ali da calçada, um sujeito erguendo o muro. E era a hora do almoço, que era a hora que eu tirava para ler o livro, porque o sujeito falando que o brasileiro não gosta de trabalhar, a gente ali no ar-condicionado, no bolinho e tudo mais, porque no Brasil as pessoas não gostam de trabalhar, é típico desse povinho, desse... E tinha um cara ali no muro na nossa frente, ali, suando em bicos ali, para que tivesse um muro entre aquele café e as outras casas e outras construções. Enfim. O cara trabalhando, enfim, ele não se via, apesar de ser uma parede de vidro e um muro concreto, logo em seguida, eles não se viam, eles não se reconheceram, 2 países que não se viam. Um tinha a verdade sobre o que era esse brasileiro, esse espírito imundo e preguiçoso, e macunaíno, que o Brasil, que as coisas são assim, são naturalizadas. É uma herança de Portugal que aqui nunca mudou, na concepção desse discurso que chega, né? Ela não está na sua... A gente não precisa ir longe, ela está aqui do nosso lado, desse discurso. E um país que não se viu, a minha vontade é pegar a mão de um e levar até o outro, assim, se conheçam, porque vai saber o que vai sair daqui, conta pra ele o que você disse, porque os brasileiros não gostam de trabalhar. Enfim, sairia provavelmente algum do 7º capítulo do Relatos Selvagens, aquele filme argentino. Algum consenso ia ter que sair dali e vai saber qual. Então, eu queria levantar essa questão, acho que
parte das questões também que foram feitas, e que elas vão mais ou menos nessa linha, que é a questão da invisibilidade, do não reconhecimento do outro, do sofrimento do outro, como isso descamba para um discurso de ódio, que é latente, hoje, enquanto esse sujeito falava, se chamava, meia dúzia de amigos acompanhando aquele olhar, bovina, assim, isso aí mesmo, né, Brasil. E isso a gente vê no compartilhamento do Facebook, isso aí mesmo, bandido bom, bandido morto, todo esse discurso de escão, e que no fim sempre termina. Você ama ou não o seu país? Vai para Cuba? Tem uma das perguntas aqui, inclusive, conta das agressões públicas de pessoas que pensam diferente, que representam um pensamento diferente, que começaram a ser agredidas quando frequentam restaurantes, enfim, já teve gente que ouviu, vai para Gaza, né, uma coisa... Como isso é articular? Quer dizer, essa invisibilidade, esse não reconhecimento, como isso descamba num discurso nacionalista, quer dizer, o meu país, você ofende o meu país quando você vota no fulano, ou quando você lê esse tipo de revista, assim, e tem uma patrulha em cima disso, esses síndicos, vigiando o que a gente vê, o que a gente produz, o que a gente pensa, e como isso descamba nesse discurso de ódio. Pegando o também numa das perguntas, como a universidade ela pode arrebentar esses muros também e o quanto ela não ajuda, enfim, também não dialoga com essa, a partir de um muro também que não agrega. Eu queria que cada um de vocês tivesse um comentário a respeito dessa invisibilidade que descamba desse discurso de ódio que a gente tem acompanhado. Aquilo deu isso, né? O discurso de ódio, a intolerância, o retorno bizarro da homofobia, a retomada, vamos dizer, a aparição de um discurso conservador querendo pautar ética, o que é Bolsonaro, que é oficial, é comissão de direitos humanos. Isso é uma coisa que revela, quero crer, né? E o segregacionismo, ele perdeu a vergonha, né? Ele deixou de ser apenas uma forma defensiva de vida, né? Uma vida baseada na, olha, eu preciso me proteger de você, né? E por isso eu torno você mais perigoso do que você é. E tão mais perigoso quanto mais eu te desconheço, que é um ponto crucial do apólogo que você trouxe, né? Quer dizer, quanto mais eu me fecho numa mesma identidade de grupo, uma identidade postiça, condominial, mais, vamos dizer assim, ofensivo ao meu ego é a existência daqueles que não são como eu. Né? Bom, mas depois de passar 20 ou 30 anos dentro de um condomínio, qual é a possibilidade que você tem de articular um discurso, né, com essa outra pessoa? Muito pequena. O que vai acontecer é que a tua relação com o outro, que se tornou invisível, mas de repente o condomínio faz buraco, né? Ou o condomínio começa a vazar, porque não funciona mais, que começa que você autoriza a prática de segregação a entrar no discurso público. Isso é um retorno ao período que é escravatura, né? O período... ou da violência de Estado, né? O momento em que talvez algo dessa história lá da origem, do momento originário dos condomínios, que não pôde ser pensado, volta agora como uma espécie de segregação ostensiva. Né? Porque isso é novo, né? Que existe ressentimento social, existe uma indiferença ao sofrimento do outro. Inclusive, de forma reversa, isso já está dado. Mas o que teria acontecido para que, de repente, eu me autorize a ir a um espaço público dizer que essa outra pessoa já precisa ser excluída, ela precisa ir embora do Brasil. Ela tem direito à existência. Isso é muito fora, vamos dizer assim, de propósito. Isso revela uma falta de prática com as relações de conhecimento que não se deu em 10 anos, que não se deu em 5 anos, que não é uma invenção do Facebook. É algo que já estava se fermentando a nossa lógica condominial de fratura e de recusa de reconhecimento. Me
Espirei muito nos trabalhos do professor Gessé sobre a nova classe trabalhadora, porque nesse movimento de mudança de posição social, a gente está costumeiramente interessado nos ganhos que isso traz. Né? Na melhor distribuição de recursos que isso traz. Né? Minha posição nessa conversa, teria até uma questão para o professor Gessé, que é o sofrimento da nova classe média, se é que podemos chamar assim. Né? Atendendo pessoas que passaram por esse percurso, a gente vê que há uma dificuldade, há um problema de articular o sofrimento que é a mudança de classe. Né? A perda da diferença de origem, eu sofrer de outra maneira. Eu procuro um psicanalista, porque agora eu não posso mais sofrer e resolver isso com um rito, com um culto. Eu preciso modernizar a minha forma de sofrimento. Então, vocês estão sofrendo mesmo sofrimento. E vários, né, nesse momento, precisam ver a construção de um pequeno condomínio. Né? Quer dizer, procuro o condomínio como referência simbólica, né, para uma forma de sofrer que é própria da classe alta. É assim que a gente deve. Isso produz. Não sei, agora que eu vi a sua. O que o senhor pensa sobre isso, né? Com a sua pesquisa assim, extensa, né? Com as narrativas dos trabalhadores, né? Quer dizer, no fundo, eu acho que a forma. Todas as classes, elas compartilham padrões de avaliação que são comuns. Né? Por exemplo, a ideia de que a gente não tem essa ideia. Né? E a gente imagina que esses padrões são conscientes, não são conscientes. Né? Você, na sua tradução, chama isso de inconsciente. No nosso caso, você chamaria isso de pré-reflexivo. A sociedade inteira é montada por fraude. Né? A sociedade é um grande império, ela é uma grande mentira. Né? E ela é uma grande mentira por razões que são muito, muito óbvias. Ou seja, existem muito poucas pessoas monopolizando todos os privilégios. Né? Para que isso aconteça, você tem que criar uma moeda falsa. Né? E num país como o Brasil, onde 70% das não são privilegiados, sofrem alguma forma decisiva de exclusão. Né? Ou seja, isso é monstruoso. Né? Essa, para mim, é a especificidade, né? como certamente do que eu compreendi para você também. Quer dizer, e aí a questão passa a ser, eu acho, quais são esses critérios que são invisíveis, que nós todos compartilhamos sem que a gente saiba. Tá? E como são esses mecanismos de avaliação de fundo, né? E aí eu acho que tem dois componentes que são, quer dizer, esses dois componentes da personalidade sensível, né? Ou seja, ele é extremamente importante, especialmente nas classes privilegiadas, é a forma como as classes privilegiadas, entre nós, os mais ricos, os endinheirados, a gente mantém uma classe alta, né? No sentido alemão, inglês, francês. Tem muito, muito dinheiro, né? Mas a concepção do mundo dela é muito semelhante da classe média. Né? E aí você tem a classe média. E como é que essas pessoas se separam dos mais pobres? Né? Do que a gente chamava, da pesquisa que nós voltamos muito para evitar, para criticar esse termo de nova classe média, porque eu fico 15 minutos.
exatamente porque ele confunde mais do que eles, cada vez ele é propaganda do fundo. Ou seja, do fundo que está se criando no Brasil e que sequer é uma peculiaridade brasileira, ele é montado por uma nova fase do capitalismo, esse mercado financeiro, ele monta um novo regime de trabalho, aí você monta uma nova legitimação, aí as pessoas se acreditam que são empresárias, né? No fundo elas devem ao banco, tudo, né? Elas trabalham 15 horas por dia, né? Porque elas acreditam, porque elas são 22 milhões de autônomos, né? 3 ou 4 milhões são pessoas que podem ser quase pequenos empresários, né? E por isso muitas dessas pessoas imaginam que são empresários, que também que é quando elas devem ao banco. Então, o banco é esse capital que se torna abstrato. Né? E as pessoas, então, quer dizer, são super exploradas, sempre que elas vejam quem é esse super explorado. Né? Um novo tipo de legislação do capitalismo. E essas pessoas existem em todas as grandes nações emergentes, ou seja, aonde quer que existam muitas pessoas dispostas a fazer qualquer tipo de trabalho no fundo e serem. Tem super explorada aí, você tem a Turquia, e a Tailândia, a Índia, a China, o Brasil, o México, etc. Né? Então, essa nova classe trabalhadora, que é diferente da classe trabalhadora fortíssima, né? É o grande, no fundo, é o que é mal chamado de classe C, ou de nova classe média. Né? Essas pessoas são separadas das classes privilegiadas, né? Pela noção, eu acho, dessa qualidade específica, né? Um grande pedido. Né? Ou seja, as pessoas que têm um gosto, etc. Né? E, essas pessoas são, sentem um preconceito, né? Aberto, mas sentem um preconceito fechado, um preconceito não está no que a gente diz aos outros. Né? É a forma como a gente olha os outros, da forma como, quer dizer, e a gente aprendeu, nós todos aqui, né? Aprendemos a classificar as pessoas, né? Pela forma como anda, pela forma como fala, né? pela roupa que ele usa, etc. Né? E as classes média e alta, né? Reproduzem, ou seja, e aí, obviamente, o não reconhecimento dessas pessoas, né? Vai ser consumido num sofrimento sem fala, um sofrimento mudo. Ele é provocado, né? Por classificações sociais que todos nós compartilhamos, mas que beneficiam apenas alguns. Né? Então, pessoas que têm o bom gosto, etc. E nós todos fazemos isso do modo consciente. Né? Ou seja, em maior, quer dizer, é claro, aí, que o grau é variável, a gente pode fazer um esforço, né? De autocompreensão, a gente pode tentar perceber como isso se dá, etc. Né? Essa coisa de comer, etc. Você pode ser como pouco, etc. Né? Aí você animaliza os outros, come muito, porque o filé é grande, etc. E tem muita fome, igual um animal. Né? Quer dizer, nas classes altas, essa ave, né? Se tornar essa escravo, mero espírito, né? Você não precisa comer. Né? Não tem um prato de um francês ridículo, né? Eu não come nada, né? E aquele não pode comer, não pode alimentar ninguém, etc. Né? Mas ele está, teve a distinção, né? Isso faz com que você compartilhe solidariedade com seus iguais, que você está montando, né? E cria um abismo, né? Óbvio, né? Quer dizer, isso é uma extraordinária legitimação de privilégio, né? Porque ela pode estar sob toda a máscara de democracia, né? Não é uma coisa de direitos, etc. Né? Então, você não pode fazer nada disso. Se dá de um modo invisível, né? E tal, eu acho que esse é o lado, por exemplo, do mundo desse sofrimento. Eu quero que essas pessoas querem efetivamente participarem desse mundo, né? Eles querem ser classe média de verdade, né? Porque se você pensar, eu posso, depois que eu já decidi que eu sou classe média, eu quero ser mesmo, etc. Né? Mas isso é legal, para além da luta de direitos, tá? Né? Quer dizer, eu acho até incrível a gente separar essas coisas e dizer, ah, é uma luta de direitos, e é uma luta de direitos, quer dizer, não é um mero consumo, isso total é louco, né? Né? Porque no fundo do capitalismo moderno, quer dizer, você ter acesso ao consumo é a forma, talvez, que primeiro você, né, exercer direito, tá? Na classe, que você quer conseguir com coisas boas, né? Isso é extremamente importante, né? Quando você quer conseguir, a defesa
separar essas duas coisas. E o outro elemento que eu pude desenvolver antes, que eu acho extremamente importante também, que é também de uma hierarquia dividida, é quando você separa gente e não gente. Nós tivemos um ponto que era fulcral na sua fala, então, né? Ou seja, existe nos 70% do Brasil que é menos, que é subgente, etc., né? Existe uma separação entre o que é gente e o que é não gente. Então, né? Isso não gente não é uma coisa, não é uma dimensão da cidadania formal, etc., né? É também uma prática, né? É demonstrado na prática, 24 horas aqui. Então, tem gente que, quando a gente diz assim, essa ideia, né? Se a distinção dos modos, ou seja, na sensibilidade, né? A personalidade sensível e insensível é o que separa, na prática, as classes altas das classes baixas. Tem uma outra distinção, que é também, e aí é uma distinção da Alemanha, da França, do Brasil, da Argentina, ou seja, é uma balela separar o Brasil desses países, embora a teoria central racista não faça isso. E a nossa engula esse racismo, assim, que produz da pior maneira, né? essa baixa autoestima, né? essa outra hierarquia é aquela que tem a ver com o produtor útil, né? Ou seja, a gente admira quem é produtor útil, isso é em todas as classes, nós todos, né? Por exemplo, então, se você tem uma pessoa que não é de classe média, mas é um eletricista, que vai na sua casa e resolve, né, no problema de saúde, etc., você admira essa pessoa. Né? De onde vem essa admiração? É exatamente dessa nossa noção. Eu preciso desse cara, esse cara contribui para o bem comum. Ele é um produtor útil, ele tem conhecimento incorporado. Né? E é um conhecimento útil, é técnico, é menos do que você ser economista, advogado, etc., mas é algo que eu preciso, etc. E a gente faz essa hierarquia, sem que a gente saiba, de modo inconsciente, ou prega, ou pré-reflexivo, né? Mas a gente tem no Brasil de 20 a 30% de pessoas, não? Abaixo desse nível, que é a especificidade brasileira. É o que separa Brasil de França e Alemanha. Não? Quer dizer, ou seja, pessoas que são subgentes, não? E elas não são subgentes por nenhuma maneira, então, elas são subgentes. Nós todos, cada um de nós aqui nessa sala, reproduz isso. E ela pensa no nosso olhar, né? Quer dizer, quando a gente muda de calçada e é feito o contato, etc. Né? Essas pessoas sentem isso 24 horas. O olhar é altaneiro, etc. O evitar, etc., etc. Por quê? Porque essas pessoas não incorporam conhecimento, não são percebidas como úteis. Eles não são de dar um dinheiro ao guardador de carro para proteger o nosso bem. Dela própria, do próprio guardador de carro, no fundo, né? Quer dizer, não é um negócio muito. E isso fica, é óbvio, fica claro na forma que se dirige a vida, etc., etc. Então, não é só, quer dizer, e aí só para assim, muito estado, né? No Brasil, mas, por exemplo, é extremamente importante a gente entender o quê? Não existe Estado reformador dentro de uma sociedade tão autoritária e conservadora como a nossa. É escandaloso como nós somos perversos. Né? Nós, a sociedade, né? O Estado hoje em dia até que se contrapõe a né? isso. E a gente, porque isso que nós somos nós, né? Que montamos secularmente isso, né? Modernizamos o presente de acordo com esse histórico, né? E mantemos uma escravidão agora completamente invisível, né? E de pessoas que só têm o corpo. Que são humilhadas cotidianamente por nós, com sofrimento mudo. Quer dizer, se nós não temos condições de perceber isso, imagine quem não tem acesso à capacidade de argumentação, o pensamento abstrato, etc., etc. Ela é completamente vítima disso. Né? Isso é um sofrimento cotidiano que não é só econômico, não é só monetário, mas que é moral, é existencial, etc., etc., que todas essas pessoas se contrapõem. Né? Acho que nós vivemos a exacerbação de uma contradição que estava presente no que eu citei aqui, que é a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. O primeiro artigo é que todos são iguais perante a lei.
Logo em seguida, você tem quais são os direitos. O primeiro direito é o direito à vida. O direito à vida nos iguala. Isso é uma questão clássica, um axioma clássico, porque cada um tem uma vida. Então, se cada um tem uma vida, pode ser o rico, pode ser o pobre, pode ser quem está no topo, pode ser quem está embaixo da pirâmide social, todos somos iguais. O segundo direito é o direito à propriedade. A direito à propriedade tem um problema. Se eu tenho uma propriedade e o Christian tem 10, ele, como é um direito fundamental, ele tem 10 vezes mais direito que eu. E são direitos equivalentes. Essa exacerbação é que nos diferenciou, e a luta dos direitos sempre foi tentar, na sociedade liberal, elidir essa questão da propriedade, mas ela está fundada. Toda a ciência social foi montada, o marxismo foi muito montado em cima dessa questão do direito à propriedade individual. O que, que isso quer dizer? Isso quer dizer que isso produziu uma exacerbação nos últimos 30 anos, que é uma fragmentação extrema da sociedade para justificar o direito à propriedade nos níveis de desigualdade que a gente tem, especialmente num país como o Brasil. Você tem aquela frase famosa da Margaret Thatcher, em 93, ela publica as memórias dela em Downing Street, e ela fala o seguinte: que esse negócio de sociedade não existe. O que existe são os indivíduos e suas famílias. Então, a exaltação do fragmento justifica a desigualdade. Então, a sociedade não pode ser entendida na sua totalidade, ela pode ser compreendida nos seus fragmentos. Quais são os fragmentos? Os fragmentos privativos de cada setor. E aí você passa a levantar como um valor essa fragmentação na forma do mundo privado. Não é mais a privatização das estatais como um corolário político de todo esse mundo neoliberal, mas do que é privativo. Quando o Christian fala dos condomínios, os condomínios são vendidos à publicidade no espaço privativo. Uma praia privê, um camarote exclusivo no carnaval, a área VIP, e a catraca, né? O que você pode entrar, onde você não pode. Essa extrema fragmentação é a essência do neoliberalismo, é a essência. Você não tem mais a sociedade. E isso perpassa as ciências sociais, você passa a estudar setores da sociedade, você passa a estudar a questão feminina, a questão do negro, a questão da criança. Claro que você tem que estudar a especificidade, mas não isolada, apartada de todo que gera essa diferença. Um milionário americano, estava ouvindo aqui a conversa, ele falou nos anos 30, quando as cidades começaram a se tornar megalópolis e começaram a ter os seus centros quase intransitáveis por causa do trânsito, do fluxo de pessoas, do número de trabalhadores, ele falou uma frase que eu acho genial. É o seguinte: eu não vou mais ao centro da cidade. A cidade está cheia de gente, os bares estão entupidos, os restaurantes estão entupidos, ninguém mais vai lá. Quem é o ninguém? O ninguém somos nós. O ninguém somos nós que estamos fora disso, fora do entupimento, fora dessa cidade lotada, crowded, dessa cidade cheia de gente. E isso é que diferencia, isso é que procura criar a fragmentação. Então, você, para fragmentar, você precisa criar em cada um desses pedaços uma pequena ideologia para justificar. Então, para eu justificar um combate mais duro à violência, que tem causas variadas, desigualdade, não preciso enumerar, eu vou criar maioridade aos 16 anos. Vou reduzir a maioridade, a gente põe em cana a garotada. Quem são? A garotada que está lá no centro da cidade, esses milhões que ninguém sabe quem são. Então, você cria um fosso entre o outro, torna a vida confortável, não só porque você vai botar ele na cadeia, não só porque você vai aumentar a repressão, mas aumenta uma justificativa, significa que eu estou combatendo dessa maneira. É muito comum, o Veríssimo fala que as pessoas que mais têm soluções para a vida da gente, quando você toma um táxi, o taxista começa, ou então alguém na rua, mas fala: soluções para o Brasil. É aquele negócio: solução para o Brasil, matar 1 milhão. Eu já ouvi um taxista falando: para resolver o problema do Brasil, tem que matar 1 milhão. Eu pergunto para você: cruza a fila? Você está lá na fila? Essa é a questão, porque o matar 1 milhão é o outro. O da maioridade penal aos 16 anos não é o meu filho. Eu vou ter uma lei do condomínio especial. Eu estou na área VIP. Eu não estou submetido a isso. Eu estou multiplicando uma ideia do público e do privado que, no caso brasileiro, vem da escravidão. Na escravidão, vocês sabem que a Constituição de 1824 é uma Constituição liberal
a semelhança da Constituição francesa da Revolução. Ela é uma Constituição que os homens são todos iguais, lá cita os homens como da Revolução, são iguais perante a lei, o ensino é público e gratuito para todos, e não toca na relação social fundamental que era a escravidão. Por quê? Porque o escravo não é absolvido pela Constituição, porque ele é coisa, ele é minha propriedade. Se alguém mata outra pessoa na sociedade, ela vai para a cadeia. Se o escravo meu mata alguém fora da minha fazenda, eu não vou, que é um condomínio antigo, eu não deixo ele ir para a cadeia, porque ao ele ir para a cadeia, eu perco o dinheiro investido no capital homem, ou na peça, como se chamava o escravo, eu vou perdê-lo para a polícia, para a força, ele vai ficar confinado. Quem vai me indenizar? Então, a lei que vai eleger a minha fazenda, a minha senzala, é minha, assim como a lei do condomínio é minha. E aí a diferenciação entre público e privado, você cria um fosso profundo, que você exalta o fragmento, o privativo, o exclusivo. Por isso que a privatização pega tão bem aqui no Brasil, nos nossos países. Porque ao pegar algo público, abastecimento de água, energia, telefonia, escola, segurança, eu estou tirando daquele lugar onde estão os feios, surdos e malvados. Onde estão aqueles que têm que morrer, que 1 milhão tem que morrer. Onde estão aqueles que têm que ter maioridade aos 16 anos. Eu extraio e coloco diante da minha legislação particular, do meu domínio particular, ou dessa exaltação do pequeno condomínio, ou do condomínio, ou da área exclusiva, da área do fragmento. A disputa nossa não é só do público, do privado, do Estado, como espaço público, da disputa política, aquele que falou grande, a sociedade civil ampliada. Mas é para você romper a lógica do fragmento. A lógica do fragmento é que permite a gente dividir a sociedade em raça, dividir a sociedade nessas questões que não são fundamentais, são importantes, mas não são fundamentais como a divisão de classes, que é mais clara na sociedade, você tem interesses constituídos, você historicamente criou partidos para defender interesses de classe. Você apartou, eu não quero um feio, sujo, malvado perto de mim, eu fico mais confortável. Eu me lembro, eu estudei muito a história da imprensa. Houve uma revista no começo do século XX chamada Cosmos, no Rio de Janeiro, era uma revista extremamente luxuosa, caríssima. Ela custava o preço, ela custava um jornal diário custava 40 reais, a Cosmos custava 1.000 reais. Para vocês terem uma ideia, ela era 25 vezes o preço do jornal diário. Mais de 100 reais hoje. E era uma revista que tinha assinantes, ela era reduzidíssima e tinha uma crônica no editorial, logo nos primeiros números. Tinha sido inaugurada a Avenida Central no Rio de Janeiro. A Avenida Central hoje é a Avenida Presidente Vargas. Hã? Rio Branco. Rio Branco. E ela foi construída à semelhança da Avenida Francesa, a reforma urbana no Rio de Janeiro, uma reforma excludente. Então. O Rio de Janeiro é uma cidade miserável, que pedia urina e pedia fezes, como vários cronistas falavam. Pois esse cronista dizia o seguinte: eu ontem estava na nossa recém-inaugurada Avenida Central e vi um espetáculo dantesco. Uma família de mulatos descalço com seus andares, seus sacos de roupa suja, andando por nossa avenida. E aí ele disse, indignado, que na Alemanha ou em Paris jamais se vê algo semelhante. Esse tem que ser tirado, tem que ser tornado invisível. A maneira de tornar invisível é tornar a avenida, que é um espaço público, um condomínio. E foi isso que foi feito com o espaço público brasileiro, era um espaço público de classe. O espaço público de classe exclusivo segrega, eu tenho que tirar o diferente. Contra ele, eu vou fazer o que for necessário para limpar a minha vista, deixar a minha vida confortável, com todos os problemas que o Cristo fala aqui do mal-estar, mas que eu vou limpar para que a minha vida, no meu fragmento, seja o mais confortável possível. Acho que a disputa não se precisa acabar com os fragmentos, seja na vida cotidiana, seja também no estudo acadêmico na universidade, quando a gente tem. Estuda a história como fragmentos, estuda a antropologia como fragmentos, estuda a sociedade como, não como amor aos pedaços, mas como convivência aos pedaços. Obrigado. Bom, eu recebi aqui uma mensagem aqui do biscoitinho chinês que acabou, faltavam 10 minutos e 10 minutos para terminar, mas enfim, já deu. Pois é,
Eu levei uma hora para organizar as perguntas e nessa uma hora acabou o roteiro. Mas eu separei algumas pessoas deixaram um e-mail aqui, as que foram direcionadas eu entrego em mãos. Eu acho que tem algumas perguntas sensacionais aqui, algumas eu tentei conversar aqui naquela nossa primeira pergunta, mas algumas pessoas deixaram um e-mail, tem umas perguntas entregues em mãos aqui, eu acho que vão inspirar artigos e reflexões ali. Esse debate aí não acaba aqui, né? Então, provavelmente, quem segue a produção de cada um aqui vai, fatalmente, encontrar alguma dessas questões em algum momento. Queria agradecer a presença de todo mundo, agradecer os participantes, e acho que é isso. Muito obrigado. Alguns avisos, para evitarmos transtornos, solicitamos a todos que não deixem seus pertences no teatro. Teremos agora um intervalo de 30 minutos, retornando às 16h30. Pedimos a todos que deixem o teatro neste momento para a preparação da sala para a próxima atividade. Obrigado a todos.